Oi pessoal, aqui é o Cris de novo. Eu tô aqui na casa da Alana Franco. Mais uma vez. Eu vim aqui porque algumas pessoas me disseram que eu tinha que pagar uma prenda porque eu perdi o primeiro desafio da gente de 6 a 5. E ela vai pintar o meu cabelo. Eu não sei o que é que ela vai fazer. Eu disse a ela que ela pode fazer qualquer coisa que ela quiser. E ela tá ali preparando a mistura maldita. Exceto pelo álcool, é pra ela tacar fogo no cabelo se não der certo. Eu mostro a vocês o resultado assim que tiver terminado. Me desejem sorte. We could have had it all rolling in the deep. É assim que eu tô me sentindo. Depois de 15 minutos, ela terminou de mexer com o meu cabelo e agora ela colocou esse capacete de papel alumínio. Eu tô me sentindo um menino daquele filme Sinais. É pra os ETs não lerem, não me pegarem, não lerem meu pensamento, sabe? O professor Xavier também não pode ler meu pensamento. Vamos ver o que é que vai acontecer depois do tempo necessário pra clarear meu cabelo. Já disseram que eu vou virar super sardinha. Vamos ver. Então, eu tirei aquele negócio da minha cabeça e agora eu tô só esperando o creme agir pra poder lavar e secar o cabelo e mostrar a vocês como ficou. Mas se vocês olharem, já dá pra ver que tem uma diferença na cor do cabelo. Eu ainda não vi direito, eu olhei no espelho, mas eu não consegui ver direito. Eu vou ver junto com vocês. Eu tô com medo. Será que eu vou gostar? Não sei, vamos ver. Meu cabelo ficou assim. Eu tô vendo. Foi a primeira vez que eu vi. É uma coisa estranha pra mim. Porque eu não nasci louro e meu cabelo tá ruivo. E agora eu vou fazer uma coisa ainda mais louca. Eu vou pintar de azul. Não vai ficar assim super saiyajin não, mas eu vou tentar. E o meu cabelo, ele ficou assim. Ele ficou com essa cor meio verde, amarelada. Brasil. Pós derrota da Alemanha, sabe como é? 7-1, então. O cabelo ficou meio assim. Eu achei legal, eu só preciso dar um corte nele e aí vamos ver o que é que vai ser. Pra uma prenda eu não achei uma coisa tão horrível assim, eu achei até divertido o processo. A gente tá jogando agora Quest, eu acho que vocês estão vendo ali atrás na mesa. E é isso pessoal, depois do Quest eu vou me jogar nessa piscina aqui ó. E até o próximo vídeo, tchau!